Agora sim, a nossa querida Cícera, com a sua voz tonitroante, trovejante, vai nos dizer qual é a questão que hoje nós estamos estudando a partir dela hoje, Cícera. 605. 600 e quanto? 5. Ela começou bem. 600. Mas ela já está se esforçando, tá vendo? 600 saiu bom. É, obrigado, Cícero. É a questão 605. Na semana passada, nós trabalhamos com a questão 604, que está tratando da temática que nós temos abordado aqui, os animais e o homem. A relação, quais são as diferenças, como é que eles existem, como é que deixam de existir. E, na semana passada, nós vimos na pergunta 604A, é uma subpergunta embutida na pergunta principal. Kardec pergunta: a inteligência é uma propriedade comum, um ponto de contato entre a alma dos animais e a alma do homem? Essa é a pergunta 604A, que encerra a questão 604. E vimos na semana passada, porque nós abordamos esta passagem, vimos a resposta que o Andrezinho vai colocar para a gente também na tela. Acompanha aí em casa. A resposta dos espíritos. A resposta é sim, existe uma propriedade comum, um ponto de contato. Mas os animais não têm senão a inteligência da vida material. No homem, a inteligência dá a vida moral. Ou seja, ambos têm inteligência. Só que a inteligência no reino animal, irracional, ela é limitada às necessidades da sobrevivência, às necessidades materiais da vida. Enquanto que na inteligência hominal, o homem, através da sua inteligência, ele desenvolve o mundo moral, que os animais não desenvolvem. Essa é a diferença. Então, existe um laço, um ponto de união, mas é um ponto de união que, ao mesmo tempo em que aproxima, afasta. Porque é a mesma coisa que você diz, você perguntar assim: existe algum ponto de união entre um homem e a lacraia? Existe? Existe? Claro que existe. Todos eles têm pés. Não é? Lacraia não tem pé? Ou centopeia, tem 100 pés. Existe um ponto de união? Existe, o pé. Só que é a única coisa que existe de comum. Porque daí para frente o resto é tudo diferente, né? Então você, é mais ou menos o que os espíritos estão respondendo entre a inteligência do animal e a inteligência do homem. Alguém ficou com alguma indagação ou quer fazer algum comentário a respeito desta questão que nós já tratamos na semana passada? Pode levantar a mão. Ninguém quer? Estão com frio? Vamos então para a questão número 605. Essas duas questões que vêm agora, elas são muito interessantes. E eu gostaria que todos prestassem muita atenção, inclusive vocês três que estão aí trabalhando na bancada da produção, que prestassem atenção exatamente no teor do que os espíritos vão responder ao que o Kardec quer saber. A pergunta 605 você vai ver na tela. É uma pergunta longa. Ela tem, e o Andrezinho deve ter feito os três slides para conter toda a pergunta. Ela faz primeiro uma abordagem, Kardec posiciona o assunto. Ele diz assim, vai lá, André. Considerando-se todos os pontos de contato existentes entre os homens e os animais, não se poderia pensar que o homem possua duas almas? A alma animal e a alma espírita? E que, se não tivesse esta última,
ele poderia viver como o animal, em outras palavras, que o animal é um ser semelhante ao homem, com exceção da alma espírita. O que mais? Continua a pergunta. Não resultaria disso que os bons e os maus instintos do homem seriam um efeito da predominância de uma dessas duas almas? Olha que perguntaça, hein? Essa aí é uma perguntona. Kardec está analisando o que os espíritos estão falando. Estão explicando, estão dando as diferenças, estão considerando que há um ponto de contato, que é a inteligência. Kardec então raciocina, e a gente observa que Kardec tem uma teoria que ele submete aos espíritos. Será que nós não poderíamos explicar essa dicotomia com base na inteligência comum como se existissem duas almas? A alma animal e a alma espírita, que ele chama. É isso que ele chama, né? A alma espírita. E que, quando você tem as duas, você é um ser humano. E quando você só tem uma delas, você é um bicho. A alma do animal é só para os bichos. E o homem tem a alma do animal e mais a alma espírita, a alma do homem. E que ele pergunta se isso não explicaria o fato de os animais serem seres parecidos com os homens, com exceção da alma espírita. E aí ele tenta explicar os bons e os maus instintos. Bons e maus instintos dos homens. Querendo dizer assim, se o homem tem duas almas, vamos supor que a alma do animal esteja mais forte do que a alma espírita dele. Então, se a alma do animal prepondera, ele será mais animal do que homem. Ao passo que, se a alma espírita for mais predominante, ele conseguirá aniquilar a impulsividade animal. E ele, então, deixará de ser tão primitivo. É uma teoria. Kardec, ele raciocina, e Kardec é um pensador, ele é um pesquisador. E ele está então tentando criar uma solução que explique essas aproximações e divergências entre os animais e os homens. Alguém não entendeu a pergunta? Levanta a mão. Ficou alguma dúvida no que Kardec quer saber? Pode levantar a mão, não tem problema. Na verdade, o Kardec está dizendo, o homem tem duas almas e os animais só têm uma. É assim ou não? Vocês que estão aqui agora, estou perguntando, é assim ou não? Quantas almas o homem tem? Uma só? Kardec está errado? Kardec está errado, então. Está errado ou não está? Kardec não está errado? Ou está errado? Hein? Tem um monte de gente que não está nem entendendo o que eu estou falando aqui, que está respondendo que Kardec está certo. A pergunta de Kardec está correta ou está equivocada? Para vocês. O que vocês acham? O homem tem duas almas e os animais têm uma só? Certo ou errado? Certo ou errado? Tem gente falando certo, tem gente falando errado. Quem acha que é certo, levanta a mão. Agora não apareceu o dono do certo. Quem acha que é errada, levanta a mão. Vocês estão voando. Baixa aí a temperatura. Põe 16. 16. Aumenta o frigorífico. Aí o povo acorda. O homem tem duas almas, os animais têm uma só. Certo ou errado? Errado. Levanta a mão quem acha que está errado. Levanta a mão quem acha que está certo. O Bosco, sai em qual, Bosco? Você não levanta a mão em nenhuma das duas, levanta a mão atrasado, só para não se comprometer.
Cadê a câmera? Está neles? Gaspar tá se divertindo lá, mas não está fazendo o trabalho dele. Está certo ou errado? O homem tem duas almas e os animais têm uma só. Certo ou errado? Está certo? O homem tem duas almas e os animais têm uma só. Por isso que você não sabe se levanta ou se não levanta. Hein? Está certo ou está errado? Eu não mudei a pergunta é a mesma. O homem tem duas almas, os animais têm uma só. Certo ou errado? Hein, Bosco? O homem tem duas almas. Tem duas almas? Animal e espiritual. Duas almas. Então você acha que Kardec está certo? Quando perguntou isso. Os espíritos estão errados. Eu acho errado. Bom, o Bosco acha que a gente tem duas almas. O Lourenço só tem uma. O Lourenço é o papagaio dele. É o papagaio do Bosco. Como é um papagaio, só tem uma alma. Mas o Bosco, que é o dono do papagaio, tem duas almas. Os demais acham que é uma só ou são duas? Uma só. Tá. Então, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a 1. Tem 15. 15 a 1 contra o Bosco. Para a gente sair desse impasse, vamos ver o que os espíritos respondem. O homem, então, não resultaria disso que os bons e os maus instintos do homem seriam efeitos da predominância de uma dessas duas almas? Resposta dos espíritos. Vocês vão ver na tela. Não. O homem não tem duas almas. Não tem. Mas o corpo tem seus instintos, que são o resultado da sensação dos órgãos. Essa é a primeira parte da resposta. Não há nele, senão uma dupla natureza. A natureza animal e a natureza espiritual. Pelo seu corpo, ele participa da natureza dos animais e de seus instintos. Pela sua alma, ele participa da natureza dos espíritos. Então vamos voltar à resposta. O homem tem duas almas, os animais só têm uma. Certo ou errado? Errado. Hein? Errado. Quantas almas tem o homem? Uma. Uma só. Vocês têm que estar atentos, hein? Bem atentos. Você pegou no WhatsApp, Andrezinho, que eu mandei para vocês, aquele videozinho do aluno? Pede para passar lá, pede para passar para o povo da internet. O Felipe vai ajudar você. Vocês precisam estar atentos, que nem esse aluninho que vocês vão assistir daqui a pouquinho, que numa escola está também como vocês, como nós todos, estudando. Vai aí, Filipão. O Andrezinho daqui a pouco vai colocar para vocês que estão assistindo. Por isso que é importante estudar. Com atenção. Quando você não presta muita atenção, você está com a cabeça meio divagando, você não consegue nem entender o que está sendo perguntado. Que, aliás, é um problema de muitas escolas hoje. Os alunos não entendem o que se está perguntando. Por quê? Porque não estão atentos. E isto é algo que atrapalha o aprendizado. Quando você presta atenção, você acompanha o raciocínio. O raciocínio é como uma linha, uma pólvora que você risca e acende, e aquela linha vai correndo, aquele fogo vai te levando, para você entender, mesmo que você não concorde, para você entender qual é aquilo que, o que é que está sendo explicado. Depois, você volta sobre aquela linha e pergunta, mas eu tenho um pedaço aqui que eu não entendi direito, como é que o fogo saiu desse pedaço e pulou para o outro. Então, essa é uma maneira simbólica, vamos dizer assim, de comparar a atenção necessária. Quando nós estamos ou fazendo coisas paralelas ao estudo, ou estamos com a mente em outras ideias, nós estamos de corpo presente, mas nós não assimilamos, porque nossa preocupação está em outro lugar. A nossa concentração
está fora do foco. E isto faz com que a gente, às vezes, não entenda. Aí a pessoa fala assim, você pode perguntar de novo? Pergunta de novo que eu não entendi. Não é que não entendeu, não prestou atenção. Então, a atenção é fundamental. E é isso que eu vou mostrar para vocês no vídeo. Tá, o Andrezinho está dizendo que ainda não está pronto, mas vai ficar pronto. Isso. Daqui a pouquinho, vocês vão ver em casa esse vídeo. Agora, enquanto isso não acontece, nós vamos continuar comentando aqui essa resposta. Essa resposta é muito interessante. Vejam só, o homem não tem duas almas, mas ele tem duas naturezas. Duas naturezas são diferentes de duas almas. Santo Agostinho, um sábio, considerado santo pela Igreja, tem uma frase muito impactante a respeito. Nós sabemos que a história de Santo Agostinho, é uma história de queda e reerguimento. Ele era um homem do mundo, um homem que havia se comprometido com vícios. E a sua mãe, muito devota, se desgasta em orações, em vibrações, pedindo que o filho possa se recuperar. E parece que, de alguma forma, Agostinho encontra um caminho e que faz dele uma pessoa que renuncia a todas as tendências inferiores e se torna um homem devoto a Deus, a ponto de ser considerado santo. Então, já que nós vamos comentar e vocês vão prestar atenção, vejam o exemplo que nós falamos aqui do aluno budista em um dos seus momentos de dificuldade. Prestem atenção e vejam como ele resolve. Vai lá, Andrezinho. Tem áudio ou não? Tá sem áudio. Viram como ele prestou atenção? Acabou? Bota de novo, que o povo não entendeu ainda. Eles também não prestaram atenção. Nem os que estão aqui prestaram atenção. Vai lá. Vai lá, põe de novo. Tem uma musiquinha de fundo, mas aqui a gente não consegue reproduzir a musiquinha do vídeo. Mas, olha lá, presta atenção, ó, tem uma conta na lousa. Aí, ó. Ó o amiguinho dele, muito amiguinho. 8 menos 6. Entenderam agora? Entenderam? Quem não entendeu foi o pobrezinho, né? O amigo dele tentando dar uma ajuda, né? Sim, muito, muito solidário. Levanta dois dedinhos, que é o resultado da subtração. E o cara muito inteligente, muito atento, vai lá e põe o... Tem que ser budista, né? Tem que ser. Porque é uma ingenuidade tão pura que ele não conseguiu nem usar o raciocínio. Ele botou lá o V, achando que essa era a resposta da conta. Não sei se ainda alguém não entendeu. Vamos lá. Passa mais uma vez aí. Olha lá. O carinha está rezando ali, ó, um budinha. Olha o outro. Olha a cara de santo dele. Olha o passador da cola. Isso é que acontece quando o povo não tem atenção. Acontece esse negócio aí. Pera aí, Henrique. Pera aí. Deixa aí o Ricardo chegar aí. Fala lá. Eu notei um fato que comentaram comigo. Eu fui certificar. No como chama-se condomínio aqui perto do Home Palm Plaza, ali o... Aquele condomínio logo na sequência do... Swiss Park. Fizeram quatro romanos, fizeram quatro pauzinhos.
Naquele relógio que está lá. Um mas Romano, tá dois. Correto. Mas... Tá correto? Isso é correto. É, os relojoeiros utilizavam os números romanos nos relógios, não como eles eram na sua normalidade. Os relógios, os primeiros relógios, os que seguem essa tradição, colocam o número 4 como 4 pauzinhos, e não como IV, que seria o número 4 normal. Alguns depois mudaram isso, mas quando você pega os relógios, principalmente aqueles relógios de bolso antigamente, eles seguem uma tradição de relojoaria em que o algarismo romano número 4 é representado por 4 pauzinhos e não por 1V, que seria o adequado para a conta em algarismo romano, né? Mas não tem nada a ver com o caso aqui, né? Porque mesmo que fosse considerado algarismo romano, ele deu o resultado errado, né? Porque o V em romano é 5, não é 2. Mas então vamos voltar ao nosso querido Aurélio Agostinho. Aurélio Agostinho, santo da Igreja Católica, ele tinha uma frase que dizia assim: o homem é comparado a um anjo montado num porco. E ele tinha motivos para dizer isto. E quando ele fala isto, ele se refere à dualidade corpo e alma. O homem é um anjo montado num porco. Essa dualidade espírito e matéria, que ele representa de forma tão candente e verdadeira, é a mesma que os espíritos aqui estão usando para responder esta questão. Porque, se nós observarmos, lá em Prolegômenos, vão em Prolegômenos. Prolegômenos é aquela parte que tem aquela videira. Lá no começo do Livro dos Espíritos, depois da introdução. Prolegômenos. Chegaram a ele? Vão para a parte final de Prolegômenos, onde estão os que assinam, segundo Kardec. O primeiro, São João Evangelista. O segundo, Santo Agostinho. Santo Agostinho, na ordem que Kardec coloca aqui, não de importância, é o segundo que é considerado como membro da equipe de espíritos superiores ou de espíritos elevados que assessoram o espírito de verdade na resposta às questões. Então, quando você escuta num texto que, respondendo à pergunta de Kardec, diz que o homem não tem duas almas, mas o corpo tem seus instintos, que são o resultado da sensação dos órgãos, que não há nele senão uma dupla natureza, a natureza animal e a natureza espiritual, que pelo corpo ele participa da natureza dos animais e de seus instintos, e por sua alma ele participa da natureza dos espíritos, é quase você afirmar que quem respondeu isso foi o mesmo espírito que quando estava na Terra escreveu que o homem é um anjo montado num porco. E vocês veem aí essa imagem de Santo Agostinho, que naturalmente não é a tradicional da Igreja. Existem outras imagens de Santo Agostinho, essa é a mais bonitinha, mas existem várias representações de Santo Agostinho como bispo de Hipona. Essa foi a que o Andrezinho e o Felipe acharam a mais espiritualizada. E eles escolheram, até porque tinha uma maçã ali, o Felipe adora maçã, cenoura, falou, ai,
Vou pegar essa aqui que tem essa maçãzona bonita. Mas eu quero uma imagem real. Não quero uma pintura mediúnica. Porque estamos falando de um personagem histórico. Historicamente ele foi conhecido como bispo de Hipona. Que a Juliana vai colocar para mim as datas de nascimento e falecimento que você tem já na Wikipedia aí. 13 de novembro de 354, ele nasceu na Numídia, na Argélia, e morreu aos 75 anos, também na Numídia, no ano de 430, depois de Cristo. Bem, esse espírito está dizendo, e agora acho que eles vão pôr uma imagem considerada histórica, isso, está lá, ó, a maçã está lá. Ou um coração, sei lá, que é aquilo. É, mas esse é o tradicional Santo Agostinho. Ele hoje, como espírito, deve parecer mais com aquele primeiro que os meninos mostraram, porque já se trata de um espírito elevado. Mas se você for procurar aquela imagem, você não vai encontrá-la, né? Você vai encontrar esta que vocês estão vendo novamente. E outras, inclusive, até menos agradáveis, porque eram as geografias, são os desenhos de anjos, ou de seres angelicais, ou de seres santificados, que a igreja depois foi fazendo. Então, estas são outras imagens que vocês vão encontrar. Agora, vamos então aproveitar essas duas definições, ou essas duas visões da mesma ideia. Nós temos, então, em nosso corpo, não duas almas, mas duas naturezas. Temos a natureza espiritual, temos a natureza carnal, a natureza animal. E essa dupla natureza, ela acontece enquanto o homem está encarnado. Ou seja, nós estamos no mundo espiritual. Ah, belo folgado, estamos lá flutuando para cá e para lá, andamos de aeróbus, flutuando, fazendo nossas navegações, vendo os diversos ambientes vibratórios. Muito legal. Passamos pelas paredes, volitamos. Aí resolvemos reencarnar. Para reencarnar, o que acontece? Você precisa de quê? Hã? De? Levanta a mão aí, porque o povo da internet não escuta rangido. Vai lá. Quem... Precisa do quê para reencarnar? Levanta a mão aí. O Maurício, você que falou? Não. Bosco, precisa de quem? Um corpo. Um corpo. E onde é que arruma esse corpo? Nascimento. Onde que arruma? Na reencarnação. Onde que arruma? Vai no supermercado? Compra lá, encomenda pela internet? Amazon, eu quero um corpo assim agora. Entrega na rua tal, na casa tal? Não! Esse corpo precisa ser produzido por outros corpos, não é mesmo? Que são pai e mãe. Ou seja, você observa que são duas instâncias. Uma é a do mundo invisível, onde o indivíduo está passeando. Outra é do mundo físico, para onde ele tem que ir. Ele não consegue um corpo feito no plano espiritual para representá-lo na Terra, por 60 anos. Não consegue. Como ele vai ter que estar num ambiente físico, ele precisa de um corpo compatível com o ambiente físico. E esse corpo, para ser compatível com o ambiente físico, tem que ser modelado com a matéria do ambiente físico. E o caminho, o laboratório, para dar a ele a alfaiataria para fazer essa veste, se chama útero. E a união dos gametas masculino e feminino fornecem a semente para que, com a união do espírito ao corpo em formação, ele vá tomando forma, ele vá acomodando as combinações celulares para gerar
Aquilo que depois vai sair da mãe e respirar vivo, para que ele possa assumir o controle. Bem, nós já vemos que são duas naturezas. E isto é uma das coisas que as pessoas se esquecem. E é o grande conflito dos que se santificam, dos espíritos em testemunho na terra. Não só os que se santificam perante as autoridades eclesiásticas, mas os que têm que enfrentar os desafios de todos os dias, que somos todos nós, que é compreender que existem necessidades da alma e existem exigências da matéria. Uma coisa é você, como espírito, ter determinados objetivos. Outra coisa é o seu corpo dizer assim: agora eu quero comida. Seu espírito não precisa de comida. Não dessa que abastece os armazéns da terra. Se você se alimenta, de outro material. Mas o corpo, que é a outra natureza que você está... É como seu carro precisa de gasolina. Aí você está andando todo, ai, que linda essa música, está ouvindo música. Ai, que olha essa paisagem, o pôr do sol, que maravilhoso. Ai, que coisa linda, embevecido com a música, o pôr do sol, a paisagem, começa a ouvir assim. Plim, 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 no painel do carro. Plim, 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 plim. Está mostrando, o combustível está acabando, está acabando, está acabando, está acabando. Ou seja, você vai ficar com o carro parado ali, no pôr do sol, num lugar maravilhoso, ouvindo a música, e o carro não vai andar mais. Ou você vai ter que sair correndo e ir atrás de um posto de gasolina ou de álcool para abastecer. Essa é uma exigência do carro. Ele vai fazer um barulho, vai te indicar, se você não puser combustível, eu paro. O nosso corpo físico faz a mesma coisa. Ele alerta o seu administrador. E alerta com aquela forma de dizer a ele que tem alguma coisa incomodando. Então, se é na barriga, é por causa da fome. Se é na dor de algum órgão, é por causa de um incômodo. Você não se senta direito, você não consegue se deitar, você passa por dificuldades em diversas áreas. Por quê? Porque tem alguma coisa incomodando. Você tem uma pedra no rim. Imagina se você não sentisse nada. Você nem saberia que teria um cálculo renal andando dentro de você. Mas como ele está se deslocando e te arranhando, você sente dor, identifica onde está. Então o corpo, ele possui um modus operandi, que não é do espírito. É dele, é matéria. A matéria precisa ser atendida em determinadas dimensões de exigência para que ela funcione. Não adianta você falar assim: eu sou superior à matéria, não como nada e ela vai viver. Não vai. Vocês por acaso perceberam que desapareceu aqueles caras que diziam que eu vivo da luz? Sabe, aqueles caras que iam na televisão aí, esses movimentinhos de quem não tem o que fazer, mas quer ganhar a atenção do povo, que dizer: não, eu não como, eu vivo da luz. Sumiram, porque morreram todos. Ou porque tiveram que começar a comer escondido. Porque não é possível viver da luz num organismo que precisa de alimento físico. Não é. Ah, não, ele só toma suco. Ah, é suco do quê? Suco de vaca. Ah, se você tomar suco de vaca, é líquido, mas é a vaca, é proteína. Pega o músculo, bate, né? Puxa com o canudinho, mas é um bife. Então você não está se alimentando da luz, você está se alimentando da vaca, do boi, da proteína. Portanto, essa conversa de que, ai não, ele só respira... Isso funciona no plano espiritual, onde não tem corpo físico. Mas não funciona onde o mundo é material, porque o corpo precisa do alimento, senão ele perece. Então, observando essa característica, nós já começamos a perceber que existem coisas que não pertencem ao espírito, mas o espírito sente.
E ele é convocado por uma dimensão material a dar uma resposta. E é nesta capacidade de responder de um jeito ou de outro que ele vai demonstrar se o corpo toma conta dele ou se ele toma conta do corpo. Quem é que manda em quem? Nós vivemos em uma sociedade que estimula as pessoas a que o corpo tome conta dela. E que o mais que você pode fazer para ser igual e ser admirado por todos os que estão convivendo com você é ceder às exigências do corpo. Exigências essas que às vezes não são nem criadas pelo corpo, são invenções do espírito que quer abusar das sensações. Porque aí entra uma outra questão interessante. O corpo não apenas produz sofrimento para se queixar. O corpo produz premiação para dizer ao seu administrador que aquilo que ele fez é joia. Joinha. Vocês já deram joinha no nosso YouTube? Vai lá, dá um joinha, um like. O corpo faz isso com você. Através de diversos mecanismos químicos, de estímulos cerebrais, o corpo aponta para você que o que você fez é legal, que ele gostou. E quando você recebe essa estimulação, você fica feliz. É essa a resposta neuronal. Você se sente esfuziante. Então, por causa disto, o indivíduo que não se policia, ele se permite transformar-se em uma máquina de atendimento dos prazeres do corpo. Não em alguém que diga, não, você não precisa disso. Mas em alguém que diz, não, eu vou fazer isso para você porque você gosta. É o caso, por exemplo, dos intermináveis e intermináveis pratos que você usa para se abastecer no almoço ou na janta. Vai em algum restaurante. Primeiro vem o tira-gosto, que eles têm um nome especial. Qual que é, Ricardão? O Ricardão entende de gourmet. Entrada. Não, não é só entrada, não. É, tem uns... Antipasto. Antipasto, né? Hã? Antipasto. É antes do pasto. É o couvert, né? É o couvert. Couvert que significa em francês, que é? Couvert. Vamos lá, vamos ver. Olha como a sutileza ajuda a pessoa a se achar em Versalhes. Sabe Versalhes, o Palácio de Versalhes? Couvert. O que é o couvert? Vai lá, alguém procura aí. Couvert. Ô, Juliana, esse é um dicionário em português, Juliana. A Juliana está precisando acessar um dicionário em francês. Ou isso. O que é couvert? Não, eu quero em francês, Juliana. Frangicês, não. A Maria da Luz está no ar aqui, ela pode nos resolver esse problema. Couvert. O que é? Couvert é o nosso famoso, vamos dar uma forrada? Você imagina se você chega num restaurante e o cara fala para você, quer forrar? Para dizer isso, ele fala assim, aceita o couvert? Que é o couvert? Couvert, quer cobrir? Cobrir o estômago, que está vazio. Vamos botar umas lascas de queijo, uns pãozinhos, um couvert. Então você ouve o couvert, você se lembra de Versalhes, de Fontainebleau. Ah, o couvert, ui, o couvert, vamos botar de couvert. Aí começa. Primeiro cobre. Primeiro forra, né? Que é para isso, né? Aí o cara traz tanta comida no couvert que você não forra, você tampa.
Você come o pãozinho, come o pão de queijo, e come o pão italiano, e come os 3, 4 patê, e come a azeitona, come a mussarela de búfala, come a berinjela, e pede mais um couvert, porque você está com fome e vai levar tempo para chegar à refeição. Ai, estou satisfeito, puxa vida, cobri tudo. Aí depois do couvert vem a entrada, ou antipaste, que também pode ser considerado couvert. Mas que é uma entradinha, a entrada é uma sopa, é um caldo, é um aquele negocinho de siri lá, casquinha de siri, ou é um carpaccio, carpaccio. Você já forrou, né? Aí vem o antes do pasto, eles te mandam algumas outras coisas para você, uma salada, um desses ingredientes para deixar você de água na boca. Pô, você já tinha tampado, agora está com o antipasto, agora eles trazem, cada coisa vem no seu tempo, né? Aí traz o mini, tudo Versalhes puro. Aí vem lá, tem isso, tem aquilo, tem viandas e não sei quantas viandas e mais... frutos do mar, e você vai lá procurando, ver o que você vai querer comer. Aí escolheu o prato principal. Aí chega o prato principal, aí você, agora que eu estava com fome mesmo, agora eu vou matar a fome. Já tinha enchido o bucho de um monte de tranqueira. Aí come aquele pratão, que bom, podia até vir mais um pouquinho, né? A gente ainda tinha um lugarzinho. Aí depois que veio o pratão, aí ainda vem... a sobremesa, sobre a mesa, além da mesa que você já comeu, vai comer o quê? A cadeira junto. Aí vem a sobremesa. Depois que você ainda escolhe a sobremesa, ainda vem o cafezinho, com alguma bolacha. Depois vem a ambulância. Você precisa disso tudo para matar a fome do corpo? Não precisa. Não é o corpo. O corpo precisa de comida. Frita 2 ovos, põe um mexidinho de arroz com feijão, pega umas batatas, põe no meio, manja, pronto. O corpo já está, estou satisfeito. Mas, e Versalhes fica onde? Não, couvert. Imagina aqui. Pouca vergonha para o Palácio de Versalhes comer um mexidinho com ovo frito e umas batatas. Que isso é comida da plebe. Isso é comida dos rancheiros lá, os carroceiros que levavam os nobres. Isso aí é comida para esse povão. Você não, você precisa de couvert. Antipasto. E aí toda a cerimônia para você encher o bucho e dizer, nossa, que delícia. E mais uma delícia. Você não está participando de um evento para satisfazer a necessidade biológica. Nós estamos fazendo parte de um cerimonial da corte. Daquelas onde nós já vivemos em tempos passados e que hoje que a gente é um Zé Ninguém, pelo menos a gente se recorda de que um dia a gente foi importante porque tem alguém que vem nos fazendo toda aquela cerimônia toda de nos trazer pratos e mais pratos e mais pratos, e tira isso, e põe o vinho, e põe o copo, e põe o talher, e põe o guardanapo, e pergunta mais alguma coisa, se senhor, né? Somos nós psiquicamente dependentes deste cortejamento, não é o corpo que quer isto. Mas o corpo diz assim, oba, gostei do suquinho, gostei, o paladar... Ele se apetece. Você não diz para o seu corpo, você não precisa mais, agora, por que você vai querer essa banana split agora de sobremesa? Você já comeu o couvert, já comeu a entrada, já comeu o prato principal, né? Já comeu o garfo e a faca, ainda vai querer a sobremesa. Para que você quer a sobremesa? Mas como o corpo remunera você com a sensação daquele açúcar, né? Aquela coisa, você já está abastecido, mas você ainda quer aquele
aquele padrãozinho doce na goela. Então, você observa que nós utilizamos o corpo, às vezes, como uma muleta para nós vivermos experiências de nosso espírito pretérito, revivendo certos mise-en-scène, certos teatros que nos faziam importantes naqueles períodos. Não me refiro aqui a todas as pessoas, né? Mas isto é a partir daí que eles criam um ambiente que faz com que a pessoa que quer ir num restaurante, ela não vá só para comer. Ela vai para participar de um ritual que, de uma certa forma, recorda a ela, no seu passado, determinados postos ou castas às quais ela fazia parte. E então ela gosta daquilo. Gosta que alguém puxe a cadeira para ela se sentar. Gosta do manobrista do carro na porta, entrega a chave, recebe um ticket, põe no bolso. E depois vem o maître. Oh, o senhor quer escolher a mesa? Depois vem a carta de vinho. Que vinho o senhor escolhe? Depois ele traz o vinho, põe um pouquinho no copinho para você. Não entendeu nada de vinho, não sabe nem que uva é o quê. Só sabe que é vermelho ou é branco. Ai, mas... Aí pega, dá uma chacoalhadinha assim. É uma boa safra. Dá uma esnobada ainda. Pode colocar. Sabe, isso tudo é... Não é o corpo que está pedindo isto, são as nossas ânsias de querermos ser alguém, um alguém que a gente já foi em outra época. Então você observa que é facilmente discernível o que o corpo pede daquilo que o espírito deseja. E às vezes o espírito atrapalha o corpo, porque a maior parte das pessoas na Terra não está morrendo por fome, não. A maior parte está morrendo por excesso de comida. As doenças que hoje assolam a humanidade não decorrem da falta de alimento. É claro que algumas pessoas morrem de fome, mas todo esse conjunto de enfermidades, de morbidez, que nós observamos hoje nos postos de saúde, o povão mesmo, é de gente que come tudo que não presta e quer mais um pouco. Problema coronariano, problema circulatório, problema de obesidade, problema linfático. Vai no restaurante onde está todo mundo e diz assim: gente, vocês já pegaram o couvert, prato principal, depois que terminar a sobremesa, nós vamos todos correr-te. Correr-te. Todos vocês vão sair daqui e dar uma volta no quarteirão correndo. Não fica um. Não, para comer todo mundo tem saúde, mas para fazer ginástica ninguém pode. É óbvio. Ou seja, as pessoas estão atrapalhando o funcionamento do corpo por uma série de outras questões, com defeitos do espírito. Se nós observássemos apenas aquilo que é necessário para o corpo, nós não teríamos problema. Não teríamos. Nós viveríamos em saúde, viveríamos em equilíbrio. Aí aconteceria apenas os embates entre um corpo que quer determinadas coisas e você que diz não. Não, não quero. Não é bom, não será agradável. Ou pelo menos vou fazer hoje, mas é só uma vez. Então essa dicotomia não é da alma, é da dupla natureza. Nós estamos vivendo como espíritos em um mundo de matéria. E aquele ambiente material possui suas exigências. Os espíritos passam pelo incêndio e não se queimam. Os espíritos mergulham no fundo do mar e não morrem afogados. Mas passa o seu corpo por um foguinho para ver se ele não fica bolhoso. Ou mergulha no fundo da água, no fundo do oceano, no fundo do rio, sem instrumento para respirar e ver se sobrevive. Não sobrevive, porque o corpo vai padecer do ambiente onde ele está, que não é o adequado. Então, vejam só que interessante. Nosso corpo não precisa de álcool.
Porque se precisasse de álcool, a mãe dava batida de coco no peito quando ele nascia. Já nascia com alambique produzindo o leite alcoólico, porque o álcool era necessário para a criança. Não é. A fumaça também não é necessária para o funcionamento pulmonar, nem para as trocas gasosas. Porque não existe nenhuma, na história da medicina, nenhuma hipótese em que alguém nasceu não do útero, mas da churrasqueira do bafo. Sabe a churrasqueira do bafo? Aquela churrasqueira que o cara põe o tampo assim e fica aquele bafo, aquela fumaça, né? Nasceu na maternidade? Não, foi lá na churrascaria da churrasqueira do bafo. Veio com aquele cheiro de toucinho defumado. Não. A criança nasce precisando do oxigênio, precisando dos gases normais para funcionar. Não precisa, né, da nicotina, não precisa do álcool, não precisa da droga, não precisa do estimulante, não precisa. Mas por que a gente acaba indo para esse lado? Porque é gostoso. Porque você descobre certas emoções que o corpo fica meio assim, oba, faz de novo, mais uma vez, mais duas, faz de novo. E aí começa a surgir um fenômeno biológico que é muito comum nessas circunstâncias e que a pessoa que começa a usar aquilo que a princípio lhe dá o prazer, na segunda vez, a mesma dose não dá o mesmo prazer. Ele vai precisar aumentar. Na terceira ou na quarta, para ele chegar naquele mesmo nível de sensação, as dosagens precisam ser aumentadas. Isso tem um nome. No estudo da farmacologia, não é síndrome de abstinência, é... Juliana, como chama isso? Juliana é nossa enfermeira de plantão. É, mas é... Não sei se é síndrome da abstinência ou é alguma coisa que produz sempre isso. Uma exigência maior. Não. Do... Tem dois... Eu acho que não é a síndrome de abstinência. Síndrome de abstinência é quando você não tem aquilo e você se sente mal porque está precisando. É uma coisa de dependência, mas tem um nome específico no histórico de quem estuda isto, tem... A Juliana está procurando, daqui a pouco ela me passa. Essa é uma característica do nosso corpo. Se antes você usava 1 miligrama de determinada substância para fazer o efeito que te dava prazer, na segunda vez, se você usar a mesma quantidade, você já não vai sentir tanto prazer. Aí na terceira, na quarta, na quinta, aquilo lá é quase nada. Então você usa duas. Você aumenta a dose. Aí você volta a ter aquela sensação. Só que depois você usa aquela dose por mais uma ou duas ou três vezes e de novo começa a cair aquele prazer. Então o corpo, não sei se é a resistência, síndrome de resistência ou alguma coisa assim. O corpo possui um mecanismo que vai se acostumando com aquela sensação. E se a pessoa não estiver atenta, ela vai aumentando cada vez mais a dosagem. E ela vai se tornando dependente. O corpo começa a exigir. Aquilo que não era necessário no começo, o corpo começa a gritar. Me dá mais, me dá de novo, eu quero mais um pouco, não é suficiente. Talvez seja a tal da síndrome de abstinência. Quando você não está fornecendo o que o corpo quer, ele reclama e você passa mal. Então, entendam que há um intrincado, um meandro, em que você como espírito não possui determinadas exigências que são do corpo. Mas, se você não administrar bem, o porco toma conta do anjo.
ao invés do anjo tornar menos porco o porco. A alma é uma só, mas as inclinações que as pessoas sentem em relação às exigências da matéria podem fazer o espírito ceder. E com isto, ele cria todo um processo de dependência que é prejudicial para o corpo, no fim das contas. Porque o drogado, ele destrói a matéria, além de contaminar o seu espírito. Mas o espírito vai continuar vivendo, mas a matéria vai morrer. Qualquer uma das drogas, qualquer um dos prazeres gustativos que a pessoa tenha, ou mesmo o jogo, não tem nada a ver de prazer físico, de você encher a barriga, mas você tem a expectativa de ganhar, é um prazer psíquico. E todas as coisas que produzem prazer são um chamativo para que o espírito repita, e repita, e repita, e repita a exaustão, comprometendo o seu equilíbrio. Então, essa é uma coisa importante que aqui o Livro dos Espíritos está explicando para a gente, que serve para nós como um alerta para o quanto nós estamos aceitando que o corpo mande em você. Há uma frase que eu não sei onde que ela está, mas é uma frase atribuída a Napoleão Bonaparte, que muitas vezes, no meio da batalha, nas guerras, que eram aquelas em que os homens estavam cara a cara uns com os outros, né? Em cima do cavalo, o corpo dele tremia. Tremia. A tensão nervosa era de tal magnitude que a hora que você sabe que você está indo para matar ou para morrer, você está num outro estágio. A adrenalina, aquela perspectiva de falhar, de morrer ou de acabar. Então, contam alguns biógrafos que ele dizia para ele mesmo, quando ele estava assim, tremes carcaça. Ele dizia para a carcaça, que era o corpo, tremes? Pois você tremerá mais ainda quando souber para onde eu vou te levar. Tremes, carcaça. Mas você vai tremer mais ainda quando souber para onde você vai. E isso era uma afronta dele em relação ao medo. Dizendo, não adianta tremer, porque você vai para lá. Você vai para onde eu vou te levar. Tremendo ou não tremendo. Então, você está vendo que é uma determinação do espírito sobre a matéria. Há uma história também bonita, relatada por João Nunes Maia, pelo Espírito Miramês, no livro Francisco de Assis, que nós não temos a convicção de que realmente tenha acontecido dessa forma, mas que o Espírito Miramês relata, em que, certa noite, Francisco de Assis está tendo um sonho erótico, um sonho com mulheres nuas. E ele acorda deste sonho, excitado. E quando ele vê o seu corpo, que durante o repouso físico, ao contato com a nudez onírica, se excita, ele sai de onde ele estava e ele se atira num espinheiral que havia nas regiões ali em volta, ele se atira nos espinhos, despido, como uma forma de se flagelar, ou flagelar o corpo. O livro que eu estou citando, o Andrezinho colocou para nós na tela, e conta que depois que ele faz isso, que ele volta para continuar a dormir ou a meditar, quando amanhece, o espinheiral se transforma num jardim de flores. As flores desabrocham naqueles espinhos.
num fenômeno que Miramês atribui à sua elevação, à sua coragem de afrontar essa questão da tentação do corpo, a tentação física. Bem, achou aí, Ana, ô, Juliana? Tá bom. É, resistência, né? Isso. É a síndrome de abstinência e a resistência. São duas coisas. A síndrome de abstinência é quando a pessoa sente falta e fica alterada, e a resistência é quando você, o corpo vai ficando cada vez mais resistente àquela mesma dosagem. E aí você se vê levado a aumentar, não é? Obrigado, Juliana. Isso aí. Bem, até aqui, alguém quer fazer algum comentário, tem alguma pergunta? Pode levantar a mão que o Ricardo vai acordar, vai sair lá do lado onírico, onde Francisco de Assis também estava, e vai levar o microfone. Cícera. Essa pergunta aqui, eu fiquei com muita dúvida nesse trecho, na resposta, quando fala que são os resultados das sensações dos órgãos. Porque, pelo menos eu entendia que as sensações eram do espírito. Depois que você explicou, ficou super fácil de entender. Mas uma pessoa que não tiver essa explicação, acho que vai ficar com muita dúvida aqui. Está muito resumido o sentido aqui. Eu senti assim. O que a gente tem é a resposta dos espíritos. A resposta é a sensação dos órgãos. Os órgãos têm sensações. Eles emitem informações. Você, quando está com tosse, não é seu espírito que está com tosse. Quando você está com arritmia, não é seu espírito que está com arritmia. A arritmia é de um órgão físico que não está batendo na velocidade costumeira. Então, a expressão que está citada aqui é uma expressão que nós devemos procurar o seu conteúdo literal para entendê-la. São os órgãos que têm sensações. Espíritos têm sensações, mas ele está se referindo às sensações dos órgãos, como o corpo físico. Não é possível você atribuir a arritmia cardíaca ou a dor das juntas em um processo inflamatório a uma sensação de um espírito, que é o espírito que está sentindo isso. Não, é daquela área biológica. Mas é que às vezes as pessoas, elas estão acostumadas a ler meio assim, que nem aquele japonesinho, sabe? O budista lá que a gente mostrou. Ah, pode ser, a sensação, aí está pensando, né? Às vezes lê com uma mente poética, uma mente assim, imaginativa. Não me refiro a você, mas a maioria das pessoas às vezes não está prestando atenção naquilo que está lendo. E isso gera um problema de interpretação. O espírito da letra, o nosso programa, que analisa a obra de André Luiz, o que nós recebemos de pessoas espontaneamente nos escrevendo, falando exatamente isto, é absurdo. Nós nem contamos aqui, nem passamos para os outros, para não parecer que nós estamos querendo nos elevar ou nos autoelogiar, não, mas as pessoas dizem, nossa, eu nunca tinha entendido desse jeito, eu lia isso tantas vezes, não percebia esses negócios. Não, não é que é incapaz de perceber, é que às vezes a pessoa está divagando na leitura. Ela diz que leu, mas ela não entendeu o conteúdo. Mas se ela parar e se exigir na disciplina da atenção, ela começa a desenvolver isto. Lentamente, ela vai aprofundando, é um hábito. É como quando você começa a querer cozinhar e você vai fazer a primeira, segunda, terceira receita. Você ainda vai errar bastante. Você quer fazer que nem a sua tia. Sua tia de 80 anos que não precisa de nenhum livro. Ela tem tudo na cabeça, porque ela está acostumada. Mas você que tem três receitas só, você confunde uma com a outra. Você põe o prato da que vai a farinha de trigo, você põe o que vai a farinha de rosca. Aí depois, não deu certo, eu pus farinha de rosca, mas não é farinha de rosca, é farinha de trigo. Ai, mas não era de rosca, não era de trigo, eu confundi. São três receitas, você confunde.
Por quê? Porque não está acostumado. Mas você faz a primeira vez, a segunda, a terceira, a quarta, você maquina, aquilo vai ficando automático. Aí você já não tem mais dúvida. Então, é essa atenção que às vezes só o tempo vai fazendo, né? Não é um privilégio. É apenas você estar observando o conteúdo de cada expressão. Isso é uma questão muito importante. Cada palavra, ela tem uma ambiência. Nós somos distraídos. Nós que falamos, nós gostamos de falar um monte de coisa e explicar de qualquer jeito. Eu uso uma palavra pela outra. Mas o povo entende. Só que cada palavra tem uma abrangência própria, tem um significado próprio. Então, quando você começa a prestar atenção nos significados de cada palavra, além de você entender melhor um texto, você também aprende a se exprimir de uma forma melhor, de uma forma mais exata. Você não diz mais ou menos, você explica como as coisas são dentro do universo daquelas palavras. E isso é diferente de falar uma coisa assim jogada ao léu e cada um interpreta da sua forma. Esse é o grande problema da comunicação. É a falta de exatidão. Porque as pessoas não estão acostumadas a mentalmente serem exatas nas expressões que usam. Quando você lê um texto, a princípio se supõe que a pessoa que escreveu aquele livro é uma pessoa culta, minimamente culta. E uma pessoa que é minimamente culta para escrever um livro, ela precisa dominar o idioma. Porque se ela não dominar o idioma, o que ela vai ler, o que ela vai escrever para outro ler, vai ser confuso. Ela não será exata. É como um manual para você montar uma máquina. Um manual de montagem não pode ser poético. Ele tem que ser exato. Cada chave tem um nome. O Gaspar é especialista nisso. É a nossa área de manutenção junto com o Bosco. Tem chave Phillips, chave de fenda, chave de boca. O que mais? Chave de pressão. Só de chave. Para você desparafusar, tem parafuso que é de fenda, tem parafuso que é de quatro buracos, tem parafuso que é sextavado. Né? O que é, Gaspar? Torques. Isso. É. E aquela chavinha que a gente tem que usar para desparafusar a pneu de bicicleta? Quem é ele assim, Gaspar? Chave Allen. E Allen. Então, olha, cada chave tem um nome. Você fala, pega a chave Allen lá. O cara vem com a chave de fenda. Você não vai conseguir de tirar a bicicleta do lugar, porque a chave não é essa. Isso, em cada chave, e tem as medidas específicas para os vãos. Então, um manual de instruções não pode deixar dúvida. Ele tem que ser claro. Ele tem que pôr nome específico para cada peça. É a técnica. Quando você pega um livro, ele tem que ser um manual de instrução também. Só que é um manual literário, é um manual de vivência, é um manual de experiências pessoais que você vai aprender, mas ele tem que ser claro. Quando você não consegue entendê-lo, é porque tem algum problema. Ou com quem escreveu, ou com a nossa atenção em relação ao domínio dos termos. Tá? Bem, agora a gente vai para a segunda pergunta dentro desta, que também é muito interessante. Depois que Kardec ouviu essa resposta dos Espíritos, nós vamos para a questão 605B. Ele, então, coloca a seguinte indagação para os Espíritos que o Andrezinho vai colocar para vocês. Quer dizer, então, que além das próprias imperfeições das quais o Espírito deve se despojar, tem ainda que lutar contra a influência da matéria? Quer dizer,
Além do Espírito estar vindo aqui à Terra para passar por tentações e lutas que ele precisa se livrar, ele ainda tem que encarar um carinha que é cheio de problema? O que, que vocês acham? É verdade ou não? É verdade. Vamos ver o que os Espíritos respondem? A resposta dos Espíritos você vai ver aí. Sim. Quanto mais ele é inferior, ele quem? O Espírito. Quanto mais o Espírito é inferior, mais os laços entre o Espírito e a matéria são apertados. O Espírito inferior, pode deixar aí, André. O Espírito inferior gosta das coisas densas, das coisas do estômago, dos elementos materiais que o abastecem de emoções primárias. Esta é uma característica dos espíritos inferiores. Quando o corpo domina a alma. Vamos na pergunta 911 do Livro dos Espíritos. Peguem lá, lá na frente, das paixões. Não tem slide ainda. O Andrezinho não chegou nessa questão ainda até hoje. São só 300 questões lá para frente e ele não chegou lá ainda. 911 do Livro dos Espíritos. Kardec pergunta: não existem paixões tão vivas e irresistíveis que a vontade não tenha poder para superá-las? A vontade não possa fazer nada? Resposta dos Espíritos. Existem muitas pessoas que dizem: eu quero, mas a vontade não está senão nos lábios. Elas querem, mas estão bem contentes que assim não seja. Quando se acredita não poder vencer suas paixões, é que o espírito nelas se compraz, em consequência da sua inferioridade. Os espíritos inferiores gostam das paixões e não querem vencê-las. Aquele que procura reprimi-las compreende a sua natureza espiritual. As vitórias são para ele um triunfo do espírito sobre a matéria. É a mesma resposta daqui. Quanto mais o espírito é inferior, resposta da questão 605A. Quanto mais ele é inferior, mais os laços entre o espírito e a matéria são apertados. Você não vê? Você não vê isso? Não, o homem não tem duas almas. A alma é sempre única em cada ser. A alma do animal e a alma do homem são distintas uma da outra. De tal sorte que a alma de um não pode animar o corpo criado para a outra. Mas, se o homem não tem alma animal, que por suas paixões o coloque ao nível dos animais, tem o seu corpo, que o rebaixa frequentemente até os animais. Porque seu corpo é um ser dotado de vitalidade, que tem instintos, porém não inteligentes, e limitados aos cuidados da sua conservação. Se nós temos um espírito humano, nós estamos compartilhando com os bichos os corpos físicos, que estão subordinados aos instintos. Instintos estes que, como para nós também funcionam, estão vinculados a você sobreviver, a você procriar, a você preservar a sua vida, a você fugir do perigo, a você conquistar, a você tomar para você. São posturas próprias dos seres animais. Os animais fazem isto, demarcam território, é a lei do mais forte. O mais forte expulsa os mais fracos, que são concorrência, e ficam com as fêmeas para eles, porque a lei diz que o impulso animal mais preponderante vai ser o macho mais adequado para produzir crias saudáveis. Né? Eles vão ter preferência. Então, no reino animal irracional, isso é comum. Nosso corpo, de uma certa forma, ele vem
dentro de um padrão vinculado ao instinto também. Então nós também somos animais que têm instinto, mas temos um espírito que já é capaz de controlar o instinto pelo entendimento do seu mecanismo. Ok? Agora, Kardec faz um comentário, eu não sei se o Andrezinho tem o comentário de Kardec aí ou não, logo a seguir. Os comentários de Kardec no livro são feitos em letras diferentes. Então, você quando encontrar isso, vai ver sempre que é Kardec comentando. Vamos ler aqui antes de terminarmos e passar a palavra para os nossos irmãos da internet. Kardec continua comentando isso que você vai ver aí. O espírito, encarnando-se no corpo do homem, traz o princípio intelectual e moral que o torna superior aos animais. As duas naturezas presentes no homem dão às suas paixões duas fontes diferentes. Uma provém dos instintos da natureza animal. Outra provém das impurezas dele como espírito, do qual ele é encarnação e que se afina, mais ou menos, com a grosseria dos apetites animais. O espírito, purificando-se, liberta-se pouco a pouco da influência da matéria sob a qual ele se aproxima da brutalidade. Liberto dessa influência, ele se eleva à sua verdadeira destinação. A terra, portanto, serve de cadinho. O que é um cadinho? Cadinho é um recipiente aonde se derretem os metais, onde se submetem as substâncias, os elementos, a temperaturas muito elevadas, com a finalidade de liquefazê-las para purificá-las. A terra é este cadinho que você coloca o seu ser para que o calor da luta vá tornando mais puro o que resta, retirando as escórias. O que são as escórias? Quem trabalha em forno, em alto forno, na produção de aço, sabe o que são escórias. Quando você derrete o ferro, há muito material que não é ferro. Quando ele está derretido, sobre o ferro, boiam verdadeiras massas que não são ferro. Que se você não retirá-las, elas vão tornar a liga prejudicada. Então, essa escória estava no ferro, mas você não conseguia separá-la, a não ser quando derreteu. Então, você vê nos altos fornos, quando saem os cadinhos com o ferro derretido, os caras pegam como se fosse uns rodinhos de metal e vão raspando em cima, onde está o líquido, antes de ser derramado para modelar as peças, eles vão raspando aquelas escórias, assim chamadas. Uma borra. Uma coisa que não faz parte do material mais puro. A mesma coisa com o ouro, com a prata. Então, a liquefação permite a separação. E é isso que a vida representa para os espíritos. Quando nós temos que enfrentar essa dupla natureza, nós vamos ser aquecidos pelas lutas, pelos problemas, pelos desafios, para que nós nos refundamos. Refundir o espírito. E liberar a escória, jogar fora. Deixar que a terra possa recolher o lixo e nos dar a condição de ser um espírito melhor depois de passarmos por essas lutas. Ok? E agora vamos às participações. A Juliana colocou para mim que também, apesar de não estar nessa relação, nós temos nossos telespectadores de Santa Mônica, na Califórnia, nos Estados Unidos. Então, um abraço para vocês também que estão nos assistindo lá dos Estados Unidos. As perguntas de hoje dos nossos telespectadores. O Clóvis de Goiânia, ele pergunta, com relação à resposta da pergunta 605, não estaria assim o homem servindo a Deus e a Mamon? Bom, Clóvis, eu não entendo como você considera isto, porque... O servir a Deus e a Mamon do Evangelho, é um dos capítulos do Evangelho, ele se refere à nossa ligação com as riquezas. Ainda assim,
é uma ligação espiritual, de alma. Quando o Senhor diz que nós não devemos servir a Deus e as riquezas, Ele está nos falando de opções do espírito, não do corpo. Por isso não tem uma ligação, nem nenhum aspecto com a matéria. A matéria da questão 605, a que se refere a questão 605, é aquela que está vinculada às necessidades biológicas do corpo físico. Nós não precisamos comer moeda, comer tesouros, comer coisas materiais como carros, como objetos de valor. Nós precisamos de alimento. Então a dependência do corpo em relação aos alimentos ou das coisas que utiliza é a que se refere aqui nessa questão. A natureza material do corpo. Quando você vai e compara isso com o que está lá no Evangelho, ele se refere a esse mamon como sendo o culto às riquezas, às coisas do mundo físico, materialmente falando, não é? Então, é uma escolha, é uma opção intelectual da alma e que Jesus recomenda que nós possamos dar preferência a cultivar os valores do espírito e não aquilo que nos faz apegados ao corpo ou ao mundo material. Mesmo assim, ele não está questionando o fato da pessoa precisar se alimentar ou da pessoa ter aqueles prazeres que o corpo pede, de descansar, de fazer as suas necessidades. Tudo isso está vinculado à pergunta 605. Então, há uma ambiência distinta entre o aconselhamento que encontramos no Evangelho, no capítulo que fala que não se deve servir a Deus e as riquezas, ou a mamon, e aquilo que a pergunta está falando em relação à natureza animal pelo corpo físico, tá bom? Muito obrigado pela sua pergunta, Clóvis. Um grande abraço. O Daniel Rosa de Assis, de Goiânia, ele diz assim: André, conforme prevalecer no espírito reencarnado, maior a sua natureza espiritual sobre animal, se depuraria melhor dos instintos e das paixões na escala evolutiva, de bom até chegar a puro? Sim, o nosso esforço de superar nossas inclinações inferiores encontra na tentação da matéria, naquilo que o corpo pede para a gente fazer e muitas vezes nos remunera com prazeres, na sensação agradável, na sensação que diz que foi legal o que você fez, uma chamada à sua disciplina, ao seu controle, à sua continência. Essa é uma palavra importante. Você aprender a não se deixar levar pelas exigências do corpo. Exigências do estômago, exigências do descanso, exigências da preguiça mental, exigências da diversão. Que coisa mais gostosa para o corpo do que ficar sentado na frente da televisão sem fazer nada? Põe um ventilador, põe um suquinho, põe um... Que nem o Garfield. Quando ele foi ao médico, o médico disse que ele estava muito gordo, que ele precisava fazer ginástica, ele disse: eu já estou fazendo. Eu já coloquei a televisão mais longe da geladeira. Quer dizer, a ginástica dele era levantada do sofá, ir até a geladeira e voltar. Então ele aumentou a distância, porque ele ia na geladeira toda hora para comer, aí dava uns 3, 4 passos a mais. Era a ginástica que ele fazia para emagrecer. Então, nós temos essa postura que o corpo não quer esforço, o corpo quer ficar quieto, o corpo quer ficar na boa, né? Se você deixar, essas coisas acabam mantendo a gente no atraso. Porque, vocês já notaram que nós vivemos em um mundo onde se dá muito valor a tal diversão? Diversão. Divertir. Diversão é o quê? É o oposto de conversão. Divergir é diferente de convergir. Convergir é ir para o ponto central. Divergir ou diversão é sair do ponto central e se perder na periferia. Nós estamos sendo constantemente hipnotizados a divertirmos-nos. Não fique no foco, saia dele. Vai brincar, vai perder tempo, vai gastar a sua saúde com besteira. Isso é importante. Uma sociedade que enfoca a diversão não quer formar pessoas capacitadas para serem melhores. Apenas quer
embriagar aqueles que ainda não são bêbados. Isso é triste, mas é o fato. Então, o que estamos tentando fazer? Mostrar como funciona, para que nós mesmos passemos a questionar quais são as nossas rotinas. Por que a gente faz isso? Por que a gente permite isso? Por que a gente compra refrigerante? Por que a gente bebe essas coisas que são veneno? Por quê? Pergunte a você mesmo isto. Veja que benefícios você vai encontrar em uma garrafa de refrigerante no seu corpo. Veja. Ah, mas e o câncer? Vai chegar para todo mundo? Não, para todo mundo. Os médicos já atestaram que o câncer só consegue desenvolver-se com rapidez e plenitude em ambientes que sejam ácidos. Ambientes ácidos. Se seu corpo está acidificado, é muito mais propenso a desenvolver tumorações. Enquanto que ambientes alcalinos são nocivos ao crescimento cancerígeno. Sabe quanto é o pH de um copo de refrigerante? O pH, que é o fator de hidrogênio, que diz qual é a nossa linha de ácido ou base nas substâncias, nos líquidos, a média neutra é de 7. O nosso sangue vai de 7,3 a 7,4 de pH. Mas um copo de refrigerante tem o pH 2,5. 2,5. É ácido puro. Só você só não vomita pela acidez dele por causa do açúcar. Por isso que eles põem muito açúcar. Mas é uma acidez que vai levar todo o seu organismo a ter que trabalhar para levar um copo de refrigerante de 2,5 de pH a ser assimilado por um organismo cujo sangue está a 7,4. Entendendo o seguinte, a escala de pH é uma escala de base 10. Ou seja, o pH 2 é 10 vezes mais ácido do que o pH 3, que é 10 vezes mais ácido que o pH 4, que é 10 vezes mais ácido que o pH 5, que é 10 vezes mais ácido que o pH 6. Você multiplica então por 10 a cada número deste cheio, você multiplica por 10. Então o primeiro é 10 vezes, o segundo é 100 vezes, o terceiro é 1000 vezes, o quarto é 10 mil vezes. O quinto é 100 mil vezes. Um copo de refrigerante é 100 mil vezes mais ácido que o seu sangue. E por que você compra essa porcaria? Ah, porque é gostoso. O câncer também é gostoso. Talvez a quimioterapia não seja tanto. Então, essas são opções que, quando você descobre o funcionamento, porque ninguém te conta isto, o povo te conta que fizeram mais um refrigerante com um novo sabor, com mais isso, com mais aquilo. Isso eles fazem o comercial. Ninguém diz que isso vai te matar. Mas quando você descobre que isso vai te matar, você, poxa, vou dar isso para o meu filho? Que amor é esse que eu tenho por ele? Então, Daniel, esta é a tarefa de nos espiritualizarmos. Entender, averiguar, tirar a conclusão e tomar a atitude. Tá bom? Obrigado, Daniel. Um abraço para você. A Lúcia Maria de Campinas. Existem sentimentos e emoções, diz ela. Como ter certeza de quando isso vem da alma, ou é uma criação da mente, ou até uma expressão dos órgãos, como dito há pouco? Seria por ser negativo ou positivo? Bem, veja só, ô Lúcia, sentimentos e emoções estão vinculados ao espírito. O que, que é? Para eu olhar para outra câmera? Para qual? Para essa aqui? Que o Gaspar vai... Enquanto eu olho para essa aqui, ele está mexendo na outra. Pode voltar para essa? Ok. Obrigado, Andrezinho. Obrigado, Gaspar. Sentimentos e emoções, eles fazem parte da reação do espírito diante dos seus desafios. Agora, sensações são geralmente respostas biológicas. Você não pode pensar que é o coração que tem sentimento.
que é o fígado que está com raiva. Muita gente diz, né? Ai, ele até ficou verde de raiva, o fígado dele está assim, ó. Não, o órgão, ele não tem sentimentos, ele tem sensações, ele tem aquela resposta biológica. Então, todas as vezes que você tem sentimentos ou tem emoções, isso está vinculado ao seu espírito. Existem coisas biológicas que produzem alterações químicas e que fazem a pessoa ter um comportamento mais nervoso ou mais deprimido. Existem, sim, substâncias que uma vez faltando ou em excesso, produzem um desequilíbrio e que a pessoa passa por um período meio assim instável. Isso é muito comum nos períodos férteis da mulher, quando ela tem aquelas crises de TPM, quando o desbalanceamento hormonal faz ela ficar irritada, ou nervosa, ou agressiva. É comum, todo mês, muitas mulheres passam por isso. Agora, isso é episódico. Você corrige o problema, você neutraliza a disfunção e você volta a ser você mesmo. Então, quando você está buscando identificar de onde vêm emoções ou sentimentos, você está questionando o seu ser espiritual. É você, sua essência. E uma vez excluídas as causantes biológicas, as causantes químicas, você tirou isto do seu panorama, o que restar em termos de positividade ou negatividade é uma escolha do nosso espírito, nós que estamos nos deixando abater. Ou porque temos uma tendência a essa autocompaixão, ou porque estamos em sintonia com outras inteligências que querem que a gente fique daquele jeito. Portanto, o melhor é você estar sempre pensando positivamente, sempre determinado ou determinada a não se entregar. Porque se isto é a vontade de alguma inteligência, ela não vai encontrar eco nas suas atitudes. Tá bom? Então, obrigado, Lúcia Maria, aqui de Campinas. Temos ainda mais perguntas? Temos mais a da Luciana Brandão, de Campinas. Ela diz assim: eu tenho catalepsia e achei que não esboçava nenhuma reação física nesses momentos. Mas, recentemente, meu marido estava acordado em uma dessas catalepsias e ele disse que eu fiquei ofegante. Achei estranho, porque eu sempre tento acordá-lo e não consigo. Você pode me explicar como acontece essa conexão física e espiritual neste momento, por favor? Luciana, eu não tenho como explicar isso. Porque, veja só, você está dizendo que tem determinada característica biológica. A doutrina espírita, no Livro dos Espíritos, fala da letargia e fala da catalepsia. São duas definições, considerando a diferença entre elas, que uma delas, ela é a ausência total de movimentos, que seria, na definição dos espíritos, a letargia, e a catalepsia seria uma suspensão parcial dos movimentos. Em alguma área do corpo, aquilo fica endurecido, que você não consegue mover. Agora, você define isto segundo o seu critério, um critério talvez médico ou de alguma forma. Alguém disse para você que você tinha isto. Só que nós, como dizer a você que o que você tem é isto? Nós não sabemos. O processo cataléptico, ele tem características. O processo letárgico também. Agora, existem processos de saída do corpo em desdobramentos mediúnicos, em chamados momentos de ausência do espírito em relação à matéria, que a pessoa entra em um estado que pode ser confundido com um estado deste. Algumas vezes a mediunidade chamada mecânica ou sonambúlica. Portanto, é complicado, através de uma pequena pergunta e uma forma assim não profunda de expor, esta reação física pode ser proveniente de uma reação sua no plano espiritual que se comunicou ao seu corpo e você foi capaz de fazer isso não porque você estava em catalepsia, mas porque estava em um estado sonambúlico. Por isso que eu não tenho como dizer a você como é que se explica isso na sua catalepsia.
Talvez não seja. É alguma coisa que precisa ser estudada, precisa ser pesquisada, precisa ver as outras ocorrências, o que é que se deu com você ou não. Tá? Agora, o que nós queremos dizer que é muito comum as pessoas chamarem de estado cataléptico aquilo que os espíritos chamam de estado letárgico. É diferente no mundo espiritual, no livro dos espíritos, que aquilo que as pessoas dizem, ah, ele ficou cataléptico, ele ficou duro lá, parece, todo mundo pensou que ele tinha morrido, mas ele não estava vivo. Isso não é catalepsia no mundo espiritual aqui. No livro dos espíritos, isso é chamado de letargia. Catalepsia é a paralisação parcial, na definição dos espíritos. Tá? Então eu não sei se o que você chama de catalepsia também está dentro dessa característica, tá bom? Por isso que eu não tenho aqui como te dar outra explicação além dessa que eu estou te dando. Muito obrigado, querida, um grande abraço para você. A nossa querida irmã Zelma Figueira, lá, a tia da Andréia, nossa querida companheira, nossa apoiadora no Clube Amigos da Alvorada, nossa querida Zelma Figueira, está comentando: com todo respeito pelo conhecimento do André, recomendo conhecer o livro da Gesmurren em relação à alimentação pela luz. Tudo bem. Ela está citando a alimentação pela luz e estamos aqui falando a respeito dessa alimentação pela luz, mas nós ainda voltamos à mesma posição. Por mais que as pessoas possam se sentir alimentadas e abastecidas pela luz, esta não pode ser ainda na Terra a escolha para a manutenção da vida biológica. Inclusive no livro dos Espíritos, quando se trata dessa temática, os Espíritos dizem que no mundo material, a carne alimenta a carne. De outra forma, o corpo enfraquece e ele se decompõe, invalidando o processo reencarnatório daquele espírito. É claro que nós deveremos sempre procurar fugir de um entorpecimento dos nossos padrões com a melhoria do nível de alimentação. Abdicarmos das coisas tóxicas, irmos nos livrando no máximo que pudermos daquilo que é muito denso, aí ótimo. Mas que enquanto estamos num corpo material, no mundo físico, a matéria supre a matéria. De outra forma, o corpo perece. Tá bom? Então, obrigado, Zelma. Obrigado pela sua participação. Um grande abraço para você, querida. Tem mais alguma pergunta, comentário? Juliana? O Felipe está te atrapalhando ou está te ajudando? Ele está falando, Juliana, vai, atualiza logo, Juliana, atualiza, vai, atualiza, porque agora já são mais de 2.000 pessoas. A Juliana estava assim, meio preocupada com as 30 janelinhas que estavam lá, estava esquecendo que o Felipe botou ela para atualizar o nosso número de participantes. Então, aqui tem alguém com alguma pergunta ou alguma dúvida a respeito, algum comentário rápido, porque nós estamos terminando o estudo de hoje. Tudo certo, então? Bem, nós somos muito gratos à participação de vocês aqui hoje, àqueles que estão em casa, a esses mais de 2.000 telespectadores que estão conectados com a nossa transmissão ao vivo. Agora vamos fazer a nossa prece. Obrigado, Senhor, por podermos meditar a respeito da nossa realidade. Mais uma vez, pensando sobre os animais, os espíritos nos fazem entender mais profundamente nossa condição de espírito. Que vestimos um corpo que tem as suas exigências, que tem as suas necessidades, mas que não devemos nos deixar levar como escravos do corpo. Que temos a autonomia para dar um basta a todos os excessos e a corrigir todas as inclinações que possam fazer viciado o espírito na construção de si mesmo. Obrigado, Senhor, por nos ajudar a compreender essa diferenciação que nos fará melhores, amigos de nós mesmos, trabalhadores devotados, para superar nossas fragilidades.
servos do bem, companheiros que entendamos os objetivos de Deus e que saibamos trabalhar para conquistá-los. E ao nos afastarmos da dependência cega dos instintos, possamos nos enobrecer com o amor antes do sexo, com o carinho antes da posse, com respeito acima do domínio, com a vontade do bem acima do desejo de receber o bem. Obrigado por nos ajudar a compreender que nós poderemos nos tornar os ajudantes que cooperam na tua obra, a cada dia fazendo outros mais felizes. Com muita gratidão por todos os teus ensinos, nós deixamos aos teus pés a oração de Pai Nosso, com a qual encerramos o estudo desta noite. Pai Nosso,